difícil ele tá, né? Você ficou com emoção a mil. Eu falei que ia me conter, mas acabou que tentei, fiquei segurando ali, um pouquinho nervoso. E na hora do gol, do Cano ali, dos gols, né? Foi explosão total. Eu saio aqui feliz da vida de poder rever a nossa torcida, os meus irmãos aí de muitos anos, todo mundo aí que trabalha, jogadores, comissão técnica, diretoria. E saio daqui com a memória abastecida de novo aí, de tanto carinho.